Era os Extreme. Vira para aquele lado. Ah. Para aí. Pronto. Já ficou outra vez. Não, ainda não está. Está quase, mas ainda não está. Semana passada, se eu passar ali em cima, teve que funcionar lá com a flechada. Aí é amarrar. E é igual. Aí é amarrar até lá acima. Vira para aquele lado lá, se conseguires.